tá piscando, é porque tá gravando. Salve, salve, galera das motocas. Eu tô sumido aí uns diazinhos, né, galera? Sem fazer vídeo. Mas é porque realmente, galera, tá correria total. Tô trampando pesado aí, né, mas graças a Deus esses dias aí tá tudo bom. E eu também tava sem sair na moto, né, galera, sem poder fazer vídeo porque eu ainda não emplaquei. E querendo ou não, né, hoje foi que eu tive um tempo pra fazer um videozinho pra vocês. Tô indo ali agora no Maraguape, sem placa. Arriscado até trombar com um guardinha. Aí os pulguentos vem frescar no meio da moto. Arriscado até trombar com os guardinhas, só que tá de boa. Tô com a coroa na garupa. Qualquer coisa eu dou aquela choradinha. Dá preferenciazinha aqui. Qualquer coisa eu dou aquela choradinha que todo mundo dá, né? Afinal, quem não chora não mama. Mas qualquer coisa é só dizer: não, cidadão, tô indo ali com a minha mãe resolver umas coisas e tal, me ajude. E um ajuda o outro. Pois é, galera, tô aqui. Vou pegar umas retinhas até boa aqui na tangueira. Vocês não me verão esticar, porque eu tô aqui com a minha coroa na garupa. Pra ela, quando a moto chegar a 100, já é o fim do mundo, ela já tá me apertando. Mas eu tô aí pra trocar uma ideiazinha rápida com vocês. É, galera, a motinha ainda tá, ó, com 368 km rodados. O que falar, galera, da motinha? Acho é uma puta moto boa, tá ligado, galera? É tipo assim, macia, suave, tá ligado? Tem uns negocinhos aí que realmente incomoda, sabe? Ela tem umas certas vibrações no motor. Porque eu já dei uma pesquisada aí, já dei umas estudadas, né? Como vocês sabem, esses novos motor 160, eles são um projeto novo aí da Honda, né? Que é o tal do Promote 4. E realmente o cruzamento de válvula dessas motos tá saindo diferente, sabe? Tá saindo com um grau maior, né? O curso de biela, a galera disse que não é o mesmo da sua anterior, da 150, né? Por essa aqui ser 160, o curso dela, o curso da biela, no caso, né? Que é do virabrequim, é mais elevado. Aí faz esse, promove esse certo barulhinho, tá ligado? Que o motor tem, galera. E é um barulho que dá pra incomodar, dá, mas é pouca coisa, não dá pra morrer por causa disso, tá ligado? Uma motinha macia, né? É, pelo que eu vi também é econômica. Eu enchi o tanque aí, né? Vou ver aí qual a média de quilômetro que ela faz com 1 litro, pra logo depois passar pra vocês. E a sensação de barulho, galera, que ela dá é um negocinho assim chato. Você pensa que a moto ainda tem marcha pra passar, tá ligado? Mas fora isso tudo bem, é uma motinha boa. É questão de se adaptar mesmo, sabe? E esses dias aí, se Deus quiser, daqui pra próxima semana eu vou estar emplacando ela aí. Eu vou pegar umas viagens aí com a galera e vou meter uns videozinhos pra vocês. Aliás, galera, eu graças a Deus ganhei uns inscritos aí esses dias. E a molecada me pediu um salve, tá ligado? Só que de altos assim eu não me lembro. Eu saí de casa assim, meio que não foi planejado esse vídeo, sabe? Eu tô indo resolver um negócio ali, eu decidi fazer o vídeo. Mas pra quem vai aí, ó, pra quem eu lembrar agora, eu vou mandar um salve, ó. Mandar um salve aí pro John Victor. O moleque tem um canal de vídeo tutorial aí no YouTube. O moleque tá lá no grupo também do Roleiros Forte, gente boa. Olha, galera, vou pegar uma descidinha aqui. Eu vou dar uma puxada no fundo pra ver se a coroa aperta aqui. Se eu reduzir é porque ela apertou, mas eu vou pegar uma descidinha e eu vou parar de peito mesmo. Vai, vamos ver se anda. É, 122 ela não apertou não, não deu pra aceitar. De descarga original, eu acho que ela pensa acho que ela pensa que eu vou devagar. Na outra eu só andava de ml, quando dava 80 parecia que o mundo ia se acabar. Mas aí, galera, voltando aos salvos, né? Vou ultrapassar aqui na contínua, mas dá pra ver o que é que vem.
Voltando aí pro salve, galera. Mandei um salve aí pro João Vitor, né? Mandar um salve aí pro meu novo inscrito aí, ó. O moleque que se inscreveu nesses dias. É o Iguinho Japa, ó. O moleque lá no Face, gente boa. Sim, galera, mandar um salve aí, ó, pra um canal aí que eu achei muito bonito, tá ligado? Um intuitozinho assim, eu até comecei meu canal com isso na cabeça também, sabe? De fazer a mesma coisa, só que até então meu estudo ainda não tá bem elevado assim pra eu já começar a trocar uma palavra com vocês, tá ligado? É um canal aí, galera, que eu achei no YouTube esses dias, que eu até me inscrevi no dele e ele humildemente também se inscreveu no meu, tá ligado? Que é o... Se eu não me engano, galera, o nome do canal é Pastor Motovlog. Ou é Pastor Vlog Motovlog. Depois vocês dão uma olhada lá, galera. Um homem de Deus aí. Sinceramente aí, eu achei muito bonito, tá ligado? O cara em cima de uma moto mesmo, né? Fazendo uns videozinhos, pregando a palavra de Deus, falando aí sobre a Bíblia, né? Ensinando pregações. Como vocês sabem também, né? Eu sou cristão também, eu iniciei meu canal também nesse propósito. Até então não tô trocando bem essa ideia assim ainda, bem de Bíblia com vocês, que eu ainda tô estudando um pouco mais, tá ligado? E eu gosto de trocar um assunto assim, uma ideia, quando eu já tô um pouquinho entendido, tá ligado? Mas recomendo aí pra você que quer ouvir aí uma sábia palavra de Deus aí, uma sábia instrução de um homem de Deus. Se inscrevam aí, ó, no canal do irmão aí, Pastor Motovlog, uma coisa muito bonita, tá ligado? É uma coisa até que eu compactuei muito, que eu gostei, né? Você tá em cima de uma moto ali pregando a santa palavra de Deus, pra mim é maravilha, perfeição. Pois é, galera, se inscrevam lá no canal do cara, né? Deixa o seu joinha lá pra divulgar aí, porque a palavra de Deus vai longe. Na Bíblia diz, né, que é mais afiada do que uma espada de dois gumes, né? E é apta para discernir os pensamentos do coração, né? Diz lá que ela faz sentir na carne, na alma. É forte, é forte. Mas é, galera, vou encerrar o videozinho por aqui. Já cheguei aqui no Maranguape. Vou resolver aqui o que tenho pra resolver. E até o próximo vídeo. Valeu!